já chamando teu nome, Jesus, que o dia inteiro em meus lábios e coração seja adorando teu nome, Jesus. Jesus.
não posso explicar tudo que sinto agora. Nem mil palavras poderiam expressar. És mais que uma canção, bem mais que emoção. És mais que uma mera fantasia. És meu dia a dia, és a minha vida, tudo para mim. Se eu visse a eternidade, em um instante iria crer que este hoje vale a pena. Pois face a face vou te ver. Contigo quero estar, preciso te abraçar. Anseio estar mais perto de ti, meu rei. Em meu dia a dia, em toda a minha vida, és tudo para mim. És tudo para mim. És tudo para mim. És tudo para mim. És tudo para meu dia a dia, és a minha vida, tudo para mim. És meu dia a dia, és a minha vida, tudo para não há outro igual ao nosso Deus. Só Ele é digno. Thank you.
a vida e esperança, promessa de cura, de restauração. Por tua graça somos teu reino, filhos herdeiros, livres em ti. O teu nome é salvação, que nos transforma e nos traz redenção. Nas batalhas, vencedor, tu nos dás a vitória e cantamos: grande, não há outro igual a ti. Grande, não há outro igual a ti.
só achei a alegria que é maior. Achei descanso para o meu coração. Achei alívio e libertação. Confio em ti.
Para onde mais eu posso ir? Para onde mais eu posso ir? Se só tu tens palavras de vida eterna, Senhor. Carros, outros em cavalos, mas nós faremos menção do nome do Senhor, o Deus Todo-Poderoso. Eu confio.
para quem tudo é possível. Creio em um Deus que tudo pode mudar. Creio em um Deus que fez o céu, a terra e o mar. Todo poderoso, mas é fiel pra se oh.
Quantos aqui nessa noite estão prontos? Façam sinal ao Senhor.
Então é isso que vamos fazer. Um, dois, três, go!
e na tua vida, por causa de Jesus. Alegra-te, porque bem-aventurado é aquele que sofre por amor a Jesus. Oh, alegrai-vos quando forem perseguidos, quando forem perseguidos por causa de Jesus. Alegrai-vos quando forem perseguidos, quando forem perseguidos por causa de Jesus. Declare. Alegrai-vos quando forem perseguidos, quando forem perseguidos por causa de Jesus. Perseguidos. Os meus caminhos.
porque fiz do Senhor minha morada. Serei saciado de longevidade. Quando eu clamar, Ele me ouvirá e me livrará. Porque me apeguei, você pode se dar um abraço como quem abraça o Senhor. Oh, porque te amo, Deus, a ti me apeguei com amor. Oh, tu me mostrarás tua salvação. Declare, porque estás comigo. Porque estás comigo, porque estás comigo, eu não temerei. Porque estás comigo, porque estás comigo. Eu não temerei. Thank you.
pedir isso a Ele. Que eu queira só a Ti, Jesus. Que eu veja só a Ti, meu Rei, meu Salvador. Diz que um homem, quando a encontra, vende tudo que tem para comprar aquela pérola, e tudo que ele tem, ele considera como nada, para que ele possa ter esse tesouro. Diga comigo: ou Jesus é tudo, ou ele não é nada. Se você realmente contemplar a beleza do Senhor, a sua beleza, a sua santidade, você vai desejá-lo mais do que tudo. Você vai desprezar títulos, posições, ou tantas coisas que querem te seduzir. Elas perderão seu valor se você contemplar de fechar os seus olhos no seu lugar e com os olhos do seu coração contemplar a beleza do Senhor. Contemplar a beleza do Senhor. Esse amigo sempre presente, esse socorro na hora da tribulação, essa força na fraqueza, esse amor incondicional por você. Você pode contemplar dizer que eu queira só a Ti, Senhor. Que eu veja só a Ti, Senhor. Que eu queira só a Ti. Que eu veja só a Ti. Que eu
até aquele dia. Face a face.
Santo, Santo, Santo. Diante do trono do Senhor, os quatro seres viventes e os anjos, serafins, querubins, todos proclamam: Santo, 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 Santo. Unimos nossas vozes nessa noite ao coro celestial. Em todas as gerações cantamos e eternamente vamos cantar: Santo. Santo, Santo, Santo.
preciso de ti, preciso do teu perdão, preciso de ti. Quebranta meu coração, como a corça anseia por águas, assim tenho sede.
distante de ti, Senhor, não posso viver, não vale a pena existir. Escuta o meu clamor, mais que eu Nesta noite eu tenho convidados muito especiais. Eu gostaria que vocês recebessem com esse calor, com essa receptividade maravilhosa, manauara, a pastora Ludmila Ferber, apóstolo Gilmar Brito e a pastora Ana Lúcia Câmara, que estão representando a igreja dessa cidade, a igreja da nação, para levantarmos um clamor pela nossa terra. Aleluia! Faz de nós uma casa de oração para cura. Derrama em nossos corações um clamor. Oh, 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 oh. Faz de nós atalaias sobre os muros. Diante de ti, oh, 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 cura, restaura. Levanta as tuas
corpo, a mão deste soldado de Cristo. E aqui somos um só povo, somos um só exército. Não temos aqui placas de igreja, de denominação, mas somos um em Cristo. E batalhamos as mesmas batalhas, as guerras do Senhor. E Ele é quem vai à nossa frente. E em unidade aqui, unidos aqui, vamos levantar um clamor junto com vocês. Para a igreja de Manaus, toda glória que se foi ainda não se compara ao que Deus tem preparado para os últimos dias.
Ora dalla bashere candele della bashere dalla bashere candelaias. Do norte do país, dessa terra escolhida, para poderosos moveres de Deus na história. Nós nos unimos como igreja para liberar a palavra que diz que a glória, diga a glória, a glória, a glória, a glória que está por vir, a glória da segunda casa, na tua vida, na tua casa, no teu ministério, na igreja, na nação, a glória que está para ser derramada será maior, será maior. Eu creio. Celebre isso, igreja.
Tá, descreve. Traz a ver.